Vai, como que é a brincadeira? O tio vai ter 3 tentativas, pegar o dinheiro ali e colocar no prato. Mas não tem como, tá? Vamos lá, a brincadeira é cada um tem uma chance, pode, aí não pode colocar o prato e arrastar. Cada um tem uma chance. Mas a brincadeira é essa. A brincadeira é essa. Você precisa se entender também, porque essa é coisa de bobo, né? Não é. Explicar. Com esta concha aqui não dá. Se fosse aquela outra concha que vira ovo lá... Não, mas aquela outra aí você vai saber que... Não pode encostar a mão também, vai. Primeira tentativa, vai. Aê. Vai, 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 vai
Vai, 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 vai